Foi eu, meu. Thank you.
torcendo assim, olhando pro nada assim, ó. Torcendo, falhando, dobrando aí. Aí, ó. Thank you.
No!
Thank you.
Resultado do Comitê Equipe Masculino de 40 a 51 anos. Terceiros colocados: Rio Grande do Sul e São Paulo. Equipe vice-campeã: equipe do Ceará. E campeã: equipe da Paraíba.